Figuraram gatos mortos no seu sonho. No card deste vídeo eu tenho uma playlist de sonhos com gatos. Dê uma olhada porque os vídeos vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. O internauta compartilhou conosco o seguinte: Olá, sonhei com vários gatos mortos em um terreno e eles comiam uma carne e passavam mal e morriam. Existe um lobo disfarçado em pele de ovelha no seu caminho, por isso que os gatos morriam. Eles representam a sua independência e a sua intuição. Algo quer tirar a sua visibilidade, porque os gatos também representam proteção. Essa carne que eles comiam representa algo que deveria ser nutritivo. Deveria fornecer para você coisas positivas, mas está fazendo o inverso. Ao invés de beneficiar, está tirando a sua proteção, o seu poder. Isso pode acontecer quando você vai no atendente espiritual e por trás daquele atendente espiritual existe uma falange negativa. Ali está o lobo disfarçado em pele de ovelha. Isso pode acontecer em qualquer religião, em qualquer segmento espiritual, em qualquer benzedor, padre, pastor, porque quem manda não são os atendentes espirituais. Quem determina é a falange que está lá atrás, agindo nos bastidores e não são visíveis. Aí de repente você está indo num lugar que está tirando a sua força, o seu vigor, está matando você de uma forma ilustrativa. Ao invés de empoderar você, está enfraquecendo, hipnotizando você para resultados negativos, porque existem muitas falanges negativas que se alimentam da dor, do sofrimento, da depressão, do suicídio. Porque o subconsciente, ele é ultrapoderoso, ele consegue visualizar o que a parte consciente não consegue. Porém, em virtude do ultrapoder que o subconsciente possui, ele traz a mensagem no formato codificado arquetípico em sonho, para não bater de frente com a opinião consciente do sonhador. Cada um faz aquilo que bem entender com a sua vida aqui na terceira dimensão, aqui nesse planeta. Mas o subconsciente jamais vai bater de frente com a opinião consciente, respeitando o arbítrio acima de tudo. Você precisa prestar atenção aonde é que você está pondo os seus pés, porque esse terreno pode pressupor uma delimitação alheia. É quando você entra lá que você é magnetizada negativamente. Cuide porque existem muitos formatos espirituais e religiosos que fazem parecer que o Todo-Poderoso está contido nos trabalhos. Mas não tá não. É o ego que está trabalhando lá. E pior ainda, é o ego de terceiros não carnais comandando tudo através do pavilhão mental dos humanos e mais em especial ainda através das lideranças. O gato representa intuição, representa muitas qualificações ali que auxiliam o ambiente doméstico e o astral da pessoa. Mas no caso do seu sonho, você não está se beneficiando em nada, está só perdendo. Então cuide, procure entender, procure dissolver um prisma negativo que está impedindo você de visualizar com 100% o que acontece. Como é que você vai fazer isso? Com a ajuda do trio de GPS.
Todos os dias antes de dormir, pegue meio copo de água em mãos, ore um Pai Nosso e em seguida fale. Querido e maravilhoso poder Criador, eu te amo muito e te amo de todo o meu coração. E com imorredora gratidão e extasiante felicidade, eu entrego o meu perispírito e o meu subconsciente nas mãos do Mestre Jesus Cristo e também da tríade GPS, guardiões, protetores e simpatizantes. É de todo o meu coração, é de toda a minha confiança. Já aconteceu, está feito. Amém. Dito isso, tome a metade da água e vá dormir. E no dia seguinte, ao acordar, primeira coisa, tome a metade restante lá da água. Porque quando você deita para dormir, o seu perispírito se desdobra, ele sai do corpo. E a tríade GPS, a Divina Providência, vai utilizar esse tempo para fazer com o seu perispírito retificações, acordos, consertos imprescindíveis ao seu bem viver. Ainda nessa dimensão, ainda nesse planeta, vai também otimizar a sua intuição e permitir a você ter uma ótica ampliada acerca do que acontece. Aí você vai poder tomar decisões assertivas e vai conseguir se defender, se desfazer de algo que está sorrateiramente trabalhando na sua vida, nos seus caminhos, para negativá-los. Obrigado pelo seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal, prova que vocês são sim os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque é o meu trabalho, eu faço sempre com muito amor. Muita gratidão por assistir aos meus vídeos.